Veja logo mais no SBT Brasil. Comoção no velório de Marielle Franco. Indícios são de execução. A vereadora foi atingida na cabeça por disparos de pistola. Motorista morto no ataque fazia bico para sustentar a família. A reação das autoridades e a repercussão mundial do caso. Ato de juízes afeta o atendimento da Justiça Federal. Magistrados querem manter o auxílio moradia, que chega a R$ 4.300. Eu espero você.